Só um pouquinho. Depois o deputado Beto Faro. Depois Padre João Daniel Almeida, capitão Wagner. Senhor presidente, senhores deputados, deputadas desta comissão, povo brasileiro que nos acompanha pela TV Câmara. Muitas análises sobre o significado e a natureza desta proposta de reforma da Previdência, que, na verdade, é uma proposta de ajuste fiscal disfarçada de reforma da Previdência, já foram analisadas profundamente aqui nesta comissão, nesta casa e por muitos estudiosos no assunto. Tivemos a apresentação do relatório pelo deputado Samuel Moreira. E consideramos, deputado relator, que as mudanças apresentadas no relatório de Vossa Excelência não alteram, ao nosso ver, pontos que consideramos principais da reforma. Eu tive acesso a um estudo realizado por um grupo de economistas, engenheiros, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e li uma entrevista da economista Denise Gentil, uma das que fazem parte deste grupo, que mostra alguns dados que o governo insiste em esconder. E é bom lembrar que, no início desse debate, o governo decretou sigilo sobre os dados da Previdência, o que é um absurdo, porque esse tema deveria ser debatido amplamente por toda a sociedade brasileira. E o governo se nega a informar os próprios parlamentares com dados sobre a situação do sistema previdenciário no nosso país. Um primeiro ponto levantado nesse estudo: a farsa da idade mínima. De acordo com o estudo, a idade de 65 anos para o homem e 20 anos de contribuição, na prática, é uma farsa para a grande maioria dos brasileiros. E por quê? A verdade é que, se a gente considerar que hoje no Brasil os números indicam que um trabalhador só consegue contribuir em média 5 meses por ano, e considerando que após a reforma trabalhista, que não gerou emprego, que aumentou a informalidade, somando-se a isso o processo de terceirização das atividades fins, nós teremos uma rotatividade ainda maior e salários cada vez mais baixos. A tendência é diminuir ainda mais o número de contribuições no país. É haver um número ainda menor daqueles que vão contribuir com a Previdência, com salários mais baixos, com alta rotatividade e com trabalhadores conseguindo chegar, no máximo, a 5 meses por ano de contribuição. O que poderia, na prática, senhores deputados, povo brasileiro, deputado Henrique Fontana, que está aqui ao meu lado, o que, na prática, pode elevar a aposentadoria de uma boa parte dos brasileiros a 77 anos. Isso se ele quiser ter acesso à aposentadoria integral. Um outro dado do estudo que é importante é que, se nós considerarmos a proposta apresentada pelo governo, as contas mostram que 57% dos homens já aposentados não teriam conseguido acesso ao benefício previdenciário caso o que consta no relatório de Vossa Excelência já estivesse em vigor. Por quê? Porque a média de contribuição dos homens brasileiros, da maior parte dos trabalhadores brasileiros, não chega a 20 anos. Quando muito, chega a 19 anos. Eu vou repetir para você, trabalhador brasileiro que já está aposentado: se a proposta que consta no relatório
apresentado pelo deputado Samuel Moreira, que já é diferente daquilo que foi apresentado pelo governo, portanto, um pouco melhor ou menos pior, 57% dos homens do regime geral da Previdência Social no nosso país, ou seja, trabalhador brasileiro, eu estou falando para aquele que está me ouvindo agora, que ganha até 2 salários mínimos. Esta é a grande massa do regime geral da Previdência. 57% dos senhores brasileiros não estariam aposentados hoje, caso esta proposta que está em debate nesta comissão estivesse aprovada e em vigor no nosso país. Um outro ponto importante. Se for aprovada esta proposta, preste atenção, trabalhador brasileiro, o valor da aposentadoria no nosso país cairá em torno de 30%. E por quê? Vamos aos números apresentados pelo estudo. Essa equipe de economistas afirma que nós teremos uma redução nos valores da aposentadoria, porque, segundo estudos com base em dados do IBGE, 69% dos segurados receberão abaixo de 70% da média dos salários de contribuição. Ou seja, raramente nós teremos um trabalhador brasileiro que vai conseguir receber o benefício integral. Ou seja, a regra hoje é o recebimento integral do benefício. Se aprova esta proposta, a regra deixa de ser o recebimento integral do benefício para ser a aposentadoria proporcional no nosso país. Quem acha aqui que pelo menos 30% dos brasileiros, ou 40%, vai chegar a 40 anos de contribuição? Nós teremos uma grande massa de brasileiros que vai receber aposentadoria parcial, proporcional, ou seja, o que hoje é regra, senhor relator, que é a aposentadoria integral, passará a ser exceção. Serão poucos aqueles que vão contribuir 40 anos. E, por fim, eu acho importante a gente abordar que a saída para a crise brasileira e para a previdência social no nosso país é o crescimento econômico. O crescimento econômico é a saída para resolver os problemas da nossa economia. A proposta do governo, ela destrói essa possibilidade, porque vai retirar do mercado de consumo quase 1 trilhão. Era mais de 1 trilhão, agora é quase 1 trilhão. Imagine como vão ficar os municípios brasileiros que dependem dos benefícios da Previdência. O comércio vai vender menos, os trabalhadores terão menos dinheiro, os municípios vão arrecadar menos. Nós teremos uma quebradeira nos pequenos municípios brasileiros. Nós teremos uma redução de consumo. E quero afirmar aqui mais uma vez, como fiz na discussão, na Comissão de Constituição e Justiça dessa Casa, se a proposta do governo for aprovada, nós teremos aumento de desemprego. Não teremos aumento de emprego. É uma conta, me desculpe a expressão, mas é uma conta burra. É uma conta burra. Tira dinheiro da mão de quem consome. Esse dinheiro vai ser aplicado no mercado financeiro. O mercado financeiro ganha sem sair do lugar, ganha sem trabalho, ganha sem esforço, ganha sem gerar empregos, sem gerar renda e sem gerar distribuição. Portanto, senhor presidente, para encerrar, eu creio que nós precisamos fazer um esforço para que essa proposta não seja aprovada. Eu conclamo, convoco os brasileiros a conversar, a dialogar com os deputados e senadores sobre essa proposta, porque ela é ruim para quem já está aposentado. Vai achatar o salário ainda mais de quem está aposentado. É ruim para quem está próximo de se aposentar.
Já foram dados aqui vários exemplos. Pessoas que faltam 6 meses, 1 ano para se aposentar e que terão que trabalhar muitos anos a mais e se contentar com o salário proporcional. E, por fim, peço só para concluir, senhor presidente. 30 segundos. Ruim porque vai prejudicar muito as mulheres, vai prejudicar muito os professores e, mesmo retirando a aposentadoria rural do texto, senhor relator, já foi levantado aqui por alguns deputados, ainda vai penalizar uma boa parte dos trabalhadores rurais do nosso país. Por isso, eu faço aqui um apelo. É preciso que o povo brasileiro entenda que a maior parte dos brasileiros que será prejudicada com esta reforma são exatamente os trabalhadores brasileiros, as trabalhadoras brasileiras que ganham até 2 salários mínimos. São esses que vão pagar a conta de um ajuste fiscal e não de uma proposta de reforma da Previdência. Muito obrigado.